E ainda tem praticamente um ano para eles lançarem várias coisas no Clash of Clans. Ele falou que terão outras atualizações, que eles vão liberar aí novas super tropas e que essas super tropas no futuro elas terão outras informações adicionadas, além de serem apenas super tropas. E que sim, também lá no futuro, bem próximo, assim que tiver mais tropas, eles vão implementar um novo modo de jogo, onde a gente pode escolher várias super tropas de uma vez para utilizar, e não vai ficar apenas utilizando só uma. Mas que por enquanto, como eles ainda não têm muitas tropas lançadas, o esquema continua o mesmo: você vai comprar, vai alugar super tropas aí durante 7 dias e depois por 7 dias mais outra, e assim sucessivamente, como já é agora. E já respondendo aqui, aproveitando que eu tô falando de super tropa, uma galera tá me mandando lá no direct falando que tem afirmações em vários canais, em várias páginas aí do Instagram, falando que a super tropa lá, que o Dragão Infernal, é uma tropa nova da base do Construtor. Galera, isso são rumores, essa notícia é fake news. Inclusive, eu já falei aqui no início do vídeo que o Deren afirmou ontem nessa live que o Dragão Infernal é uma tropa da base principal, que vem no modo de super tropas. Então, essa imagem que eu tô mostrando pra vocês aí vazou em várias redes, mas isso aí é fake news, essa notícia não é verdadeira. E já que a gente tá falando aqui agora, nesse exato momento, da base do Construtor, eu tenho uma notícia aí que não é muito boa pros amantes da base, né, da casa do Construtor. Ele já afirmou também ontem nessa live que não receberá nenhuma atualização esse ano. É isso aí, galera. A base do Construtor, para quem tava esperando aí, base do Construtor, casa do Construtor de nível 10, ele informou ontem que nenhuma atualização virá para a base do Construtor, nem qualquer outra funcionalidade para jogadores que atingiram o nível máximo lá da casa do Construtor. Ele falou que, por enquanto, quem gosta de jogar lá na base vai apenas subir troféu, e que eles não têm nada previsto para a base.
conheçam aqui o que eu trago no canal. Muito obrigado aí, galera. E como eu falei, eu creio sim que a próxima atualização venha agora no mês de junho, porque muitas informações já foram liberadas, né, tanto oficialmente quanto extraoficialmente, e que virão sim várias super tropas, e isso aí é coisa que a Supercell quer implementar, justamente porque muita gente aí tá ficando full e o Elixir Negro tá ficando meio que obsoleto no jogo, né? Eu, por exemplo, como vocês estão vendo aí, tenho 377 mil Elixir Negro, fora uma runa de Elixir que eu tenho aqui no meu depósito, né? Então tem muitas pessoas aí que estão nessa situação e eles estão implementando a super tropa justamente para minimizar esse problema, né? Vamos colocar essa aspas aí. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo. Agiliza aí no up da sua vila para você pegar essa atualização logo de primeira. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo e se você chegou até aqui, comenta eu assisti até o final. É isso aí, galera, muito obrigado, até mais, fui.